Fraude na merenda escolar. A Polícia Federal cumpre desde cedo 21 mandados de prisão contra empresários. Eles são ligados a um cartel que desviava dinheiro da comida de crianças de escolas públicas na Baixada Fluminense. Há indícios de envolvimento de políticos da região. Fábio Barreto tem a reportagem pra gente. Duas pessoas ligadas a grupos empresariais do ramo alimentício foram levadas para a superintendência da Praça Mauá. Elas são acusadas de fazer parte de uma quadrilha que desviava dinheiro da merenda escolar através de contratos com as prefeituras de Duque de Caxias, Nova Iguaçu e São João de Meriti, na Baixada Fluminense. Essa foi a primeira etapa da Operação Inópia, que descobriu provas de uma formação de cartel. São fraudes que envolviam valores com a prática de golpes na entrega de comida para crianças da rede pública. Há mais de 3 anos, a comida servida aos alunos tinha baixo valor nutritivo. Quando não, era entregue próxima ao prazo de validade e em ruim estado de conservação. A polícia considera que essa era uma prática viciosa, uma prática que estava impune por parte dos envolvidos. Esses alvos, desse primeiro momento da investigação, colocavam empresas em nome de laranjas para dar aquela falsa percepção de concorrência para celebrar contratos com o poder público. O golpe da merenda escolar tem uma empresa suspeita, a Homebridge, que aparece no Diário Oficial da Prefeitura de Nova Iguaçu. A fornecedora de alimentos foi citada pelos candidatos durante a última campanha à Prefeitura e alvo de discussões e acusações que levaram suspeitas da participação de políticos no esquema. O atual prefeito Rogério Lisboa foi um dos políticos que atacou a gestão anterior de Nelson Bunier, discutindo prováveis suspeitas de fraude na merenda com a Homebridge. E agora, no dia 7 de julho, o prefeito assinou a formalização da prorrogação do prazo do contrato em valores que ultrapassam 6 milhões e 400 mil reais.